Nascimento, crescimento, desenvolvimento, trajetória de intensas atividades, de frutos, de multiplicação. Prédios podem ter vida, prédios podem ser duplos, prédios podem estar em comunidade. Um prédio pode ter significados, um prédio pode ter história. São Paulo cresceu e ganhou muito destaque no século XX. Com o capital acumulado pela cafeicultura e por circunstâncias históricas das guerras mundiais, a cidade foi se modernizando e industrializando até virar uma grande potência. São Paulo se tornou o principal centro financeiro, corporativo e mercantil da América Latina. E seu espaço urbano teve que acompanhar esse crescimento. Toda essa evolução e progresso provocaram uma intensa urbanização da cidade, que foi se tornando a mais populosa do Brasil e uma das mais populosas do mundo. Hoje, São Paulo é uma das 10 cidades com maior concentração de habitantes do mundo, uma das 20 mais globalizadas e um dos 15 maiores PIBs do planeta. O planejamento, urbanização, engenharia e arquitetura da cidade não poderiam deixar de acompanhar seu lema de cidade que não para. São Paulo era uma cidade muito pequena, era uma vila. E a partir de 1850, quando o café começou a ter um desenvolvimento econômico importante, São Paulo foi se tornando a grande cidade brasileira e da América Latina. Pois bem, esse desenvolvimento lento durante 3 séculos, que com o café teve um grande desenvolvimento e depois com o início da industrialização outro grande desenvolvimento, fez com que o nosso centro, onde estavam concentrados os setores comerciais, financeiros, fosse se expandindo. Então, da Praça da Sé foi para a Rua Barão de Itapetininga. E a Rua Barão Itapetininga, onde em 1950 era Oscar Freire da época, a Rua Chique das Lojas, etc. E a Rua 15 de Novembro era o grande centro dos bancos existentes até então. Com a saturação do centro, o centro financeiro pulou para a Avenida Paulista. E o centro comercial da Barão Itapetininga pegou a Rua Augusta e foi descendo a Rua Augusta. Saturada essa parte, o centro financeiro foi para Faria Lima e Berrini. Na parte comercial começam a surgir os shopping centers, né, e eles ficam localizados basicamente no eixo da Faria Lima e o final dos Jardins. Então, esse caminhar do setor financeiro, que traz consigo as zonas comerciais, fizeram que essa expansão da cidade fosse se verificando sem um planejamento mais abrangente. A cidade que não para tem também uma justiça que não para. Casos surgindo, sendo julgados, recorridos e solucionados a todo momento. Uma cidade que trabalha, que cresce, se reproduz, batalha, compete, conquista, que ama. São questões econômicas, sociais, trabalhistas, familiares, passionais, que surgem diariamente na cidade. E o papel do Tribunal de Justiça de São Paulo é resolver todos os casos e polêmicas e manter a engrenagem da cidade. O tribunal é o responsável por receber os casos que precisam passar por uma segunda instância. Ou seja, eles já foram julgados, mas houve alguma discordância de uma ou ambas as partes em relação à decisão.
A partir do momento em que alguém recorre, é função do tribunal encaminhar e solucionar o julgamento. As principais mudanças que ocorreram nos últimos anos em relação à justiça de São Paulo decorreram da proximidade maior com a população. A criação de juizados especiais, facilitando o acesso à justiça, os centros de conciliação que estão se tentando para evitar, às vezes, até que se chegue à justiça, as dificuldades que a população possui. Existem também até assessoria de imprensa, coisa que antes não se falava, sequer se cogitava no tribunal, exatamente para que ocorra uma proximidade com o jurisdicionado, com aquele que realmente precisa. Os sites, as comunicações via internet, as comunicações das formas mais diversas, trouxe a população e hoje em dia o Poder Judiciário não é mais algo hermético, algo que não se comunica com a população. Aqui eu costumo receber inúmeros e-mails, às vezes das próprias partes, solicitando informes dos seus processos via e-mail. E dentro da possibilidade nós temos atendido e passado os informes, coisa que antes era um acesso muito difícil, não se conseguia. Para dar conta de todos os casos que passaram pelo Tribunal de Justiça de São Paulo, desde sua instalação em 1874, sua casa teve que crescer e se multiplicar ao longo de décadas. O Palácio da Justiça, construído no século XX, não foi mais suficiente para todas as suas atividades, sendo necessária a ocupação de outros imóveis, como o Palacete Conde de Sarzedas, sede do Museu do Tribunal, bem como a construção na mesma rua da moderna torre denominada 9 de Julho e de outro prédio denominado 23 de Maio. Também foi preciso a ocupação de 3 outros prédios na rua Conselheiro Furtado e ainda a adaptação de prédios importantes como o antigo Hotel Hilton, hoje conhecido como Edifício MMDC. Tudo isso sem falar em prédios menores responsáveis por cartórios e a parte administrativa. Muitos arquivos, paredes, corredores, colunas, chão, portas e janelas para darem conta de tanta história. No próximo bloco, adentramos mais esses espaços em uma incursão no mundo da justiça e uma excursão por seus prédios. O Tribunal de Justiça de São Paulo foi instalado em 1874 e desde então já teve muitas configurações e muitas sedes. Hoje, o tribunal comporta 360 desembargadores e dezenas de juízes que dão conta de uma média de quase 1 milhão de recursos em andamento. São diversos gabinetes, sessões, câmaras, sendo que para cada câmara há em média 5 desembargadores responsáveis. Os tipos de ações são inúmeros, desde questões de consumidores, passando por conflitos de família, homicídios, tributos. O tribunal vem sendo responsável por importantes julgamentos, como da constitucionalidade de leis estaduais e municipais, de casos como o do Pimenta Neves, do Maníaco do Parque, do Coronel Ubiratã, do promotor Igor,
da Suzane Richthofen, do caso Isabella Nardone, entre outros. O tribunal faz história junto com a história de São Paulo e aumenta suas casas para tantas filiações. Com a unificação dos tribunais, houve a necessidade de readequação da estrutura para atender os 360 desembargadores que passaram a fazer parte do tribunal, ficando divididos em direito privado, nos prédios da Conde de Sarzedas, número 100 e 38, e o de direito criminal, nos prédios que já eram locados pelo Alçada, na Conselheiro Furtado. E direito público permaneceu na Paulista, até que o tribunal alugou o prédio do antigo Hotel Hilton. Aqui no Conde de Sarzedas 100, foi a primeira implantação da padronização de móveis de gabinetes. Todos os gabinetes aqui passaram a ter um padrão que serviu de base para a expansão para os demais gabinetes dos desembargadores, dos móveis. Sem dúvida alguma, a justiça brasileira vem caminhando pela democratização, vem caminhando pela modernização e a arquitetura deve, sem dúvida, acompanhar esse desenvolvimento que a justiça vai desenvolvendo. É isso que eu procurei fazer, procurei refletir no projeto que eu fiz no edifício junto ao Fórum de São Paulo. Aquela curva e com vidro espelhando faces da cidade e fazendo com que lá dentro os próprios desembargadores, nos seus gabinetes curvos, sentissem bastante à vontade no seu mobiliário. E eu acho que esse caminhar junto da arquitetura com o conteúdo da justiça é um aspecto importante, é um aspecto interessante do próprio desenvolvimento brasileiro. As Torres das Sarzedas abrigam hoje os gabinetes da Seção de Direito Privado, a maior do tribunal. Essa seção conta com 39 câmaras. Essas 39 câmaras abrigam 190 desembargadores e 40 juízes substitutos, que compõem a totalidade da seção. Cada gabinete tem mais ou menos 5 funcionários, o que significa 1.300 funcionários, mais ou menos, trabalhando nos dois prédios da seção. A rotina dos gabinetes é feita da seguinte maneira, em princípio. Na parte da manhã chegam todos os processos que são destinados aos gabinetes dos desembargadores, para proferir votos, para despachos urgentes, e isso tudo é feito durante o dia todo. Na parte da tarde muda um pouco essa rotina, porque aí vem os advogados para receber, para entregar memorial, despachar petições urgentes, tudo isso. Gira nesse prédio em torno de 4, 5 mil processos por dia, entre os que chegam aos gabinetes e os que saem já com os votos proferidos. Outro complexo importante do Tribunal de Justiça são os prédios da Conselheiro Furtado. Ali estão os gabinetes da Seção de Direito Criminal, composta por 16 câmaras. Até os anos 60, era costume dos magistrados trabalhar em casa, especialmente os do tribunal. Cada um tinha o seu escritório, ou alugava até, alguns alugavam até um espaço para trabalhar. Com o crescimento do tribunal, essa movimentação de processos, encaminhando os processos para cada residência em São Paulo, se tornou um problema, uma dificuldade, um custo. Compensou o aluguel de prédios para centralizar os colegas num determinado lugar. E hoje nós temos essa facilidade, que os processos, uma vez distribuídos e saindo do arquivo do Ipiranga, eles vêm direto para o gabinete e aqui são examinados pelos desembargadores. Nós temos uma distribuição muito grande no crime, nós temos uma distribuição de 35 recursos mais 15 habeas corpus por semana, em média, por magistrado. Então, se for pensar que mandar esse processo para casa de cada desembargador, cada um morando num lado de São Paulo, com o trânsito de hoje, é uma movimentação muito grande.
articulação e grandiloquência da Justiça de São Paulo expressa em cada um de seus diversos prédios. No próximo bloco, marcos da arquitetura da cidade adaptada para as atividades do Tribunal de Justiça. Paulo é conhecida por ser a cidade do trabalho, a cidade que nunca para, a cidade que conduz. Seus prédios também são grandes, também reluzem, também trabalham, também têm vida, também têm história. À medida que a cidade foi se desenvolvendo e foi havendo esse deslocamento dos centros comerciais, dos centros financeiros, formaram-se alguns vazios e edifícios a partir do centro da cidade. Então, ocorre aquele fenômeno que a gente chama de reciclagem dos edifícios. Ou seja, um edifício financeiro foi para Paulista ou foi para Faria Lima, estava no centro da cidade, o que fazer com esse edifício? Como parte da expansão das sedes do Tribunal de Justiça de São Paulo e como forma de revitalizar o centro da cidade e dar nova vida a prédios históricos, os gabinetes de trabalho da Seção de Direito Público e suas 19 câmaras passaram a ocupar o prédio do antigo Hilton, na Avenida Ipiranga. E este passou a se chamar Edifício MMDC. O prédio foi arquitetado por Mário Bardelli e foi inaugurado em 1971. Como hotel, teve grande importância, hospedando personalidades políticas, artísticas e esportivas, o prédio também virou tema de canção em música de Tom Zé. Da esquina. O edifício Itália era o rei da Avenida Ipiranga. Alto, majestoso e belo, ninguém chegava perto da sua grandeza. Mas apareceu agora o prédio do Hilton Hotel. Gracioso, moderno e charmoso, roubando as atenções da sua beleza. E as obras que aqui se sucederam foram de grande monta, em especial no que diz respeito à parte de adaptação dos quartos, que passaram a ser gabinetes, cada 3 quartos um gabinete, e da parte hidráulica, porque toda a tubulação, depois de 10 anos, e a época que ele foi construído, se usava chumbo, então estava toda deteriorada, foi substituída em parte e foi lançada para a tubulação de água quente, para a tubulação de cobre. Também foi substituído o sistema de ar-condicionado, porque o sistema de ar-condicionado central antigo não dava vazão e o custo era muito elevado e foi colocado o sistema de ar-condicionado individual, mantendo o ar-condicionado central só nas grandes lajes e nas áreas de ocupação de grande extensão, como o restaurante, o quarto andar, o teatro que foi mantido. O teatro é mantido e é utilizado para diversos eventos do Poder Judiciário, não só do Poder Judiciário do Estado de São Paulo, como também do Conselho Nacional de Justiça. Uma cidade com tantos feitos e acontecimentos tem que preservar sua história. E isso pôde ser feito em ações aparentemente pequenas, mas que nos dão tradição e importância. Foi assim com a transferência de parte do Tribunal de Justiça para o prédio do Hilton, ou também com a adaptação do Palacete Conde de Sarzedas para a sede do Museu do Tribunal. Mansão de arquitetura belíssima na vizinhança do Palácio da Justiça. Uma honra que o Tribunal possa ocupá-la e uma honra para a Casa receber tão importante acervo.
era muito bonito, era muito, muito bonito. As salas muito bonitas. Achei que eles que fizeram uma boa reconstituição. Já estava muito estragado, de modo que não era absolutamente como no meu tempo. Mas mesmo assim ficou muito boa a reforma. Era uma vida bem mais sossegada que hoje, né? Dentre as coleções que hoje temos aqui no Palacete Conde de Sazedas, podemos dar destaque aos momentos de vários julgamentos importantes ocorridos no plenário do primeiro Tribunal do Júri do Palácio da Justiça. São vestimentas, objetos de uso e os próprios processos que podem ser vistos por toda a população. Temos também a coleção mais eclética que se encontra no que nós chamamos de Sala Rosa. Seriam aqui perpetuadas as memórias de vários juristas importantes, desembargadores, bem como de Rui Barbosa. Expansão dos gabinetes com a construção de um prédio que está em fase de aprovação do projeto, onde todos os gabinetes serão concentrados, de direito público, privado e criminal. Na época da aprovação, o prédio que será construído era o maior prédio vertical da América Latina, 146 mil metros quadrados, em frente ao prédio aqui da Conde de Sazeda Sete. Conhecer a cidade, suas ações, sua história, seus personagens, seus cenários. A trajetória dos prédios do Tribunal de Justiça de São Paulo também é cultura, conhecimento, história. História para a cidade, história para os cidadãos, história para você.